Mas é um homem, sim. Simca! Sou eu, Mowgli! Ah, pequena rã! Aquele que costumava atirar pedras em mim. Eu era só um filhote, cara. E me chamava de cabeça chata rastejante. Me desculpe, você é sábio, maduro, forte e muito bonito, cara. Claro, eu sou bonito. Sim, eu sou bonito. Agora que sou homem e tenho um dente, quero arrancar os bigodes da morte.